Um soldado do Corpo de Bombeiros do Amazonas morreu na manhã de hoje enquanto participava de um treinamento no Lago de Balbina em Presidente Figueiredo. Ele não teria feito comunicação logo depois de mergulhar e, quando foi resgatado, já apresentava sintomas de parada cardiorrespiratória. O inquérito policial militar vai ser instaurado para apurar o caso. O Corpo de Bombeiros informou que vai prestar toda a assistência à família da vítima. Agora, presta atenção neste caso. Um homem foi preso em flagrante durante uma tentativa de assalto frustrada na zona norte de Manaus. A polícia contou com a ajuda de mototaxistas. A perseguição dos mototaxistas começou no Novo Israel, depois de um deles ter a moto roubada. Eu vinha subindo sentido Manoa, quando entrou aquele carro preto na minha frente, uma S10 preta. Quando entrou na minha frente, assim, eu digo, vai me bater mesmo. O cara entrou de uma vez, assim, eu freiei a moto. Enfim, quando eu freiei a moto, ele já foi, esse camarada aí já foi com a arma em cima de mim. Eles seguiram o assaltante até esta rua no Terra Nova. Foi aí que o criminoso saltou da moto, entrou neste carro vermelho, fez o motorista refém e tentou fugir. Ele já entrou na porta lateral do meu carro, já com a arma na minha cabeça, mandando eu tirar ele de lá, que os caras queriam matar ele. A fuga foi frustrada pela polícia, que contou com a ajuda dos mototaxistas. A viatura avistou o gol e, ao chegar próximo ao veículo, o condutor do veículo, que foi detido, puxou a arma e tentou efetuar um disparo contra a guarnição. Foi quando a guarnição da 18ª Viscom reagiu e teve o êxito de prender o cidadão infrator. Os moradores tentaram linchar Hugo, que foi preso em flagrante e levado ao 15º Distrito Policial, no Nova Cidade. Ainda hoje deve ser encaminhado à cadeia pública de Manaus. A polícia procura agora pelo outro assaltante, que fugiu em um carro preto. Termina amanhã, no Centro de Convivência da Família, na Zona Oeste da capital, o circuito de atividades culturais e esportivas. Tem para todos os gostos e todas as idades. E uma diversidade de atividades culturais. O grupo de danças urbanas trouxe para o evento o estilo mais arrojado. A gente pega a dança, ensaiamos aqui. E a gente, na hora da apresentação, a gente quer passar a verdade, a lealdade, essa energia positiva, que dá para ser feliz, dá para utilizar essa filosofia do urbano, do legal, do jovem, sem usar coisa errada. E a intenção é justamente essa. Oferecer para o jovem, para o adolescente, para a criança, essas opções com uma mensagem de paz, que é possível viver, que é possível curtir esse tipo de esporte, de arte, sem se envolver com coisas ruins. O esporte é fundamental para qualquer pessoa, tanto para nível de saúde, nível educacional e até pela disciplina também. O circuito começou ontem e vai até amanhã. No total serão 3 dias para atletas e grupos artísticos colocarem em prática habilidades em nome da diversidade cultural. Muito bem, agora vamos falar de futebol, porque hoje começa a Copa Interbairros aqui na capital. E quem está ao vivo lá no estádio Carlos Amit, no Coroado, zona leste da capital, é Tatiana Sobreira. Boa noite, Tatiana. Boa noite, Amaral. É isso mesmo, Amaral. Hoje o estádio está colorido. A escolha do local foi devido ao maior número de inscritos, mais de 400 times, para essa Copa que promete até o mês de dezembro. O pontapé inicial vai ser dado daqui, mas quem vai explicar para a gente é o coordenador do evento, Hélio, tudo bom? Presidente da FLDAN. Quantos times? 400 e um grande prêmio até dezembro, né? São 100 mil reais em prêmios. E para mim, não é nem o prêmio, o que me satisfaz é ver esse público comunitário sendo prestigiado para fazer um campeonato para eles e por eles mesmo. Por um homenageado também, que é a taça, que leva o nome de um homenageado do Janauacá, que é um grande jogador daqui, né? Então nós estamos fazendo um evento para o amazonense, do amazonense, né? Então eles sempre queriam isso. Então eu também estou homenageando dois grandes desbravadores do esporte comunitário, que é o Feitosa e o Alessandro, que são membros, eram membros da nossa federação. Para mim é emocionante estar aqui, vendo essa multidão de mais de 5 mil pessoas, né, festejando junto conosco. Está de parabéns, né, a credibilidade que o Amazonas em Tempo, o Grupo Hanan, está conosco,
reconhecendo todo esse trabalho. É para mim uma satisfação, é só festa. Tá certo, Hélio, obrigada. E você acompanha sempre com flashes e também transmissão. E na segunda-feira, matéria completa de tudo que vai rolar aqui nesse fim de semana. Amaral, eu retorno com você. Obrigado, Tatiana Sobreira, falando ao vivo do estádio Carlos Amite. A gente encerra assim esta edição do Jornal em Tempo. Tenha um ótimo fim de semana. Voltamos com imagens ao vivo lá do Carlos Amite. Uma boa noite para você.